corre, já se inscreve no canal, curte o vídeo e, é claro, não deixe de me seguir lá no Instagram, que é @lupradocunhablog. Enfim, o tour aqui pelo quarto, que a gente está hospedado aqui no Hotel Real Classic Aracaju. E eu quero mostrar, olha só o batendo, que delícia, gente. E o ar-condicionado tá comendo solto ali. E eu vou mostrar então pra vocês. É, aqui, ó, na entrada, já temos, né, a porta de entrada. E aí eu já vou mostrar pra vocês então. Ó, pera aí, deixa eu focar aqui. Ó, então, aqui é a porta de entrada. Aí aqui já temos o quê? Uma baguncinha do Jack. Aqui ele já colocou as coisas dele, alguma das. Aí aqui logo na entrada, ó, aqui tá a porta. Então já damos de cara com o Jé. Já dá oi. E aí, é, aqui tem um banheiro. Deixa eu já começar com o banheiro pra vocês verem. Ó, é muito espaçoso. Vocês estão vendo que eu já coloquei, ó, até a minha baguncinha. Aqui temos um secador, é bem grande, ó. Temos outro ali, ó. Gente, é bem espaçoso, bem grande. E aí, saindo do banheiro, aqui temos um guarda-roupa. Já coloquei minhas coisas, já dei uma organizada. Aqui temos o frigobar. Frigobar. Quase que eu nunca consigo falar na primeira. Aqui temos um cofre. Temos mais coisinhas minhas. E aqui, ó, temos o quarto já a parte, né? Então, gente, que cama maravilhosa da vida. Aí aqui temos uma TV, aqui já botamos a mala. Aí aqui tem uma arinha de escritório. Que aí, inclusive, essa cadeira é daqui. Aí temos essa poltrona também, que já tá. E aqui é onde que eu deixei as coisas, né? Pra ir, ir gravando no notebook do canal, né? Os vídeos, tudo. E olha só, gente, que lindo. Deixa eu vir mais pra cá pra vocês terem uma noção do tamanho do quarto. Olha o tamanho desse quarto. E aí, logo de frente, ó, deixa eu virar pra vocês verem. Temos a nossa varandinha, que é o quê? De frente pra praia. Olha lá, já a praia lá atrás daqueles coqueiros. Tá vendo? E aqui é a nossa varandinha, ó. Então, olha que delícia, gente. Então, aqui é bem gostoso. Aí, tá vendo que lá naquela parte não tem nenhum hotel, nada? Porque não pode. É tudo orla. A orla, né? E aí, a gente vai pra lá hoje, né? Pra curtir mais aqui, que hoje é Natal, dia 25. Então, a gente decidiu curtir as praias mais próximas. Mas olha só, gente, você acordar com essa vista, que maravilhoso. Olha aí. Que delícia, olha, gente, essa varandinha que maravilhosa. Olha que perfeito. E aqui já tá algumas taças que nós tomamos. E esse foi o nosso quarto que nós escolhemos aqui. E aí eu vou, a gente vai descer pra tomar café. Vai ser o nosso primeiro café aqui no hotel. E aí eu gravo pra vocês verem mais ou menos um pouquinho de como que é o café da manhã aqui no hotel. E o que eu consegui gravar do hotel também falo pra vocês. Não sei se vai ser um vídeo à parte, ficar muito grande. Mas já falando, né, não se esqueça de se inscrever no canal, que é muito importante, gente. Então agora, falando baixinho porque a gente tá na parte dos apartamentos, a gente tá indo tomar café. Melhor hora do dia. A gente tá indo tomar café agora. E eu vou mostrando pra vocês, ó. Mas saindo, ó, aí tem essa parte dos elevadores. Ó, aqui tem essa parte de vidro que mostra lá embaixo tudo. Então vamos entrar. E aí eu vou... O que eu consegui ir mostrando pra vocês do... Daqui do hotel, eu vou mostrando pra vocês. Quero mostrar a parte do café. Que horas que é agora, amor? 6h45. E o café começa 6h30. Então, assim, a gente vai ser os primeiros. Que aí eu quero ver se eu consigo gravar já. E olha o meu lookzinho, gente. Eu tô toda floridinha.
Eu pedi uma tapioca também. Pedi uma tapioca com queijo, gente. Eu vou tomar ela com cafezinho primeiro. Vou ver que ela tá quentinha. Pessoal, essa daqui é a parte de fora do hotel. E eles têm essa parte com um monte de cadeirinha. Essa parte toda é do café. Que a gente tava pela manhã. E olha só o tanto de quarto. Aí já tá aqui, ó. Que é uma recepçãozinha. Pra cá tem mais estofados assim. Eu não vou gravar porque tem um pessoal, né? Mas é igual esses daqui que eu já tá. Aquela dali, ó, já é a recepção que tem a entrada por ali. E aqui, ó, tem toda essa parte. Olha que gostoso. Lá já tá a praia. E aqui é uma parte onde você pode ficar também. Vou mostrar pra vocês a parte da piscina, pra vocês verem. Lembrando que esse hotel que a gente tá é o Real Classic. Olha só, gente, como é gostoso. E o sol aqui tá de rachar o toco. E eu coloquei o vestidinho. Ó, aqui é um bar, tá vendo? Ó, o barzinho deles. E ó, é bem grande. Gente, tem muito espaço. Aí ali naquela parte já é a piscina. Olha que gostoso. Com certeza a gente vai curtir essa piscina aqui também. Aqui tem a parte da academia, ó. Eu acho que ela funciona 24 horas. Olha só, gente. Pra quem gosta aí, ó. Tem álcool gel na entrada. Aqui também. E aqui tá a piscina. Olha só o tamanho. Bem gostosa. Olha que delícia, gente. Uma cascata ali. Tem essa, que é bem grandona. Aqui tem outra. Essa daqui já é mais pequenininha para as crianças. E aqui tá enchendo. Olha que delícia, gente. Aí tem essa. Essa daqui, ó. Né, para as crianças, que é mais menorzinha. E tem essa. Olha. Vocês viram quanto é enorme, gente, aqui? Olha que delícia. Eu e Jana, nós vamos curtir sim essa piscininha. Hoje a gente vai, né, usar nas praias mais perto aqui do hotel, porque é dia 25, eu não sei como que tá, né? Se tá tudo aberto, tudo funcionando. Mas é muito gostoso, gente, muito gostoso mesmo. Tá bem quente, o calorzão tá de rachar o toco. Mas olha que delícia, tá muito gostoso.